Olá galera do canal, tudo bem? Hoje eu vou fazer mais um unboxing aqui no canal. E hoje eu vou fazer um unboxing do novo membro da coleção, ventilador de mesa Multilaster. Então, primeiramente, se inscreva no canal e dê um like, compartilhe esse vídeo nas redes sociais e assine o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E vamos lá. Aqui, gente. Então, gente, aqui está o ventilador. Aqui está a grade, a hélice, a base dele. Deixa eu ver. E o motor dele. Aqui, ó, a rosca da hélice é bem diferente, né? Bem, né? Deixa eu só... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, não, tudo bem, vai. Tudo bem. Pera aí, gente, já volto. Pronto, gente, aqui, ó. Então, gente, aqui está o nosso ventilador. Então vamos lá, tá? Então, aqui está a grade dele, a grade traseira e a grade frontal. Que interessante legal o jeito que ele veio, viu, gente? Aqui, ó. Tá vendo, ó? Tem umas travinhas aqui preta, que é justamente as travas da hélice, né? Sei lá. Né? Mas vamos lá, né? Pera aí, gente. Mãe, vem cá rapidinho. Como é que a grade veio, ó? Com a hélice. Tem umas travas aqui, ó. Que legal. Caraca, que legal. É. Bacana. Aqui, ó, gente. Pera aí, deixa eu só pegar a caixa. Pera aí, gente. Deixa eu só pegar a caixa aqui, né? Tirar a hélice. Pronto, agora eu consegui. Deixa eu... Pronto, gente. Agora eu vou mostrar para começar com o unboxing, né? Começando. Tá bom, gente. Primeiro a gente vai começar colocando o ventilador aqui na base. E vem com manual também, né? Eu percebi que dá pra abrir na parede também, né? Só não
sei que é esse buraquinho, né? Mas enfim, vamos lá, vai. Deixa eu só aqui. Ai, meu Deus. Quase. Ih, meu Deus. Ai, meu Deus. Pronto, gente. Tá. E aqui vem com um pacotinho pra colocar os negocinhos aqui na base. Tipo umas borrachinhas. Meu Deus. Peraí. Tá, gente, aí vocês vão ver que aqui vai ter uns buraquinhos, né? E aqui vai ter uns pinos, que é onde que a gente vai encaixar as borrachas. Aqui. Tá. Tá, gente, vamos lá agora. Agora vamos lá coisar. Tá, gente, primeiro a gente vai começar colocando a grade. E lembrando, gente, que a grade vai ter essas aberturas aqui, né? Aí aqui no motor também vai ter essa parte aqui. Então é justamente o posicionamento da grade, tá? Pronto, gente, agora a gente vai colocar a hélice, que vai ter o corte aqui, e aqui também vai ter o corte, tá? Agora vamos colocar a rosca, que é bem diferente, né? Não, é do outro lado, né? Agora, gente, a gente vai colocar a grade. E aqui, ó, na grade vai ter essa parte aqui, mais grande, né? Um pouco maior de prender, né? Aí aqui também vai ter uma abertura aqui. E o posicionamento da grade também, né?
Pronto, gente. Tá aqui. O nosso ventilador novo. É bonito até, né? Se bem que eu já tinha visto um desse na loja, né? Que tinha comprado lá no shopping, né? Mas tá aí, né? Vamos testar. Né? Peraí. Pronto, gente. Já tá aí o ventilador. Já tá ligado ali na tomada. Agora vamos testar ele, né? Eu acho que... Peraí, eu tô desconfiando de uma coisa, galera. Acho que é de... Peraí. Acho que esse negócio não é de puxar não, viu, gente? Bom, mas enfim, a gente vai aprendendo ao longo do tempo. Vamos ligar na 1. Galera, acho que o botão de oscilação é de girar mesmo, né? Mas aqui, ó. Tá funcionando bonitinho, né? 2. 3. Fortinho tá, né? Deixa só eu ver aqui como é que funciona. Que dependendo a gente vai aprendendo, né? Gente, estou desconfiando de uma coisa, mas enfim, né? Por enquanto vamos deixar assim, né? Aqui. Não? Não? Bonito até, né? E eu tinha visto na loja também que pra posicionar ele ou pra cima ou pra baixo é aqui, gente. Só vai ter aqui, né? Tipo assim, eu não sei se dá pra enxergar, mas aqui, ó. Tipo assim, deixa eu segurar aqui. Então, gente, é só apertar aqui pra virar pra cima e apertar aqui pra virar pra baixo, tá, gente? Né? E então é isso, né, gente? Então, por enquanto é isso, né? Por enquanto, eu acho que já mostrei tudo, né? Então é isso. Então, tchau, galerinha. Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Não esqueçam de deixar um like, se inscrever no canal, compartilhar os vídeos nas redes sociais e ative o sininho das notificações que tá aqui embaixo. Então, tchau, gente. Fui!